A testagem aconteceu na Coordenadoria Regional de Educação Jarba Jaime. Por aqui, mil testes para Covid-19 foram disponibilizados para atender parte dos servidores da Secretaria Municipal de Educação de Goiânia. Servidores, alunos, é, todos pertencentes à nossa comunidade escolar poderão fazer esses testes que serão realizados toda terça e quinta-feira nas nossas regionais. E o objetivo é verificar casos que eventualmente não tenham sintomas, mas que podem estar infectados e podem oferecer risco a outras pessoas. Então, esses são os casos que nós estamos atendendo aqui. O objetivo é quebrar a cadeia de trans... Transmissão da Covid-19 e garantir mais segurança nesse momento de retomada das aulas presenciais na capital. O teste é rápido e o resultado sai em poucos minutos. A testagem para profissionais da Secretaria Municipal de Saúde vai acontecer durante cinco dias, sempre na terça e na quinta-feira, sendo o último dia na terça-feira, dia 31 desse mês. Alunos entre 12 e 14 anos que tiveram contato com casos suspeitos também serão testados. Alunos maiores de 12 anos nós estamos testando por amostragem, que também é, podem ser casos sintomáticos por conta do não desenvolvimento da doença, mas nós temos também investigado é, alunos acima de 12 anos. Para os servidores, a testagem é importante para garantir a segurança dos funcionários, alunos e professores. A gente vai conviver com as crianças, né? Às vezes também pode ter algum funcionário que pode estar sintomático importante também estar fazendo.